I let it fall. Esperando as meninas da maquiagem, tô indo pra maquiagem, reta final, pra gente se encontrar na igreja. Tô muito nervosa, até as 4 horas eu tava relax. Agora, quando eu vi que deu 5 horas da tarde, meu coração começou a bater mais forte. Tô começando a ficar nervosa, mas vai dar tudo certo. Ai, eu tô linda, amiga. Ai, amiga, eu tô chique, mano. Demais, filho.